ordinary day in September. An ordinary day in Raccoon City. A city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them. And that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions. But there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance, and my last chance. My last escape. Chopper Delta, preparing to drop off at area E95070. September 28th, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Okay, we've got to get out of here. What? What do you think you're talking about? I just lost my daughter out there! How dare you tell me to go back outside? I'm sorry about your daughter, but there isn't gonna be any rescue. We have to get out of here! No! I'm not going anywhere! I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone! Venom na área, e eu estou aqui de volta ao Resident Evil 3, galera. É isso mesmo. Eu resolvi os problemas que eu tinha com os botões na outra tentativa de gravação e voltei pro gameplay, tá? No caso, o jogo aqui ele está no modo Easy, tá? O Resident Evil 3 só tem a versão Hard ou Easy. Ele está no Easy porque eu
Vou tentar encontrar todos os files que eu pretendo encontrar, não sei se essa versão tem, tá? Então eu vou tentar explicar para vocês do modo mais fácil o que acontece dentro do game e o que acontece realmente nessa história. Aqui, ó, para quem não sabe, essa porta aqui, ó. I told you! I'm not leaving! Never! Eu não sairei daqui jamais. Essa porta aqui, ó, pouca coisa antes de você ir pro trem, lá bem pra frente, depois quando você entra no cemitério, vocês vão ver. Vocês podem retornar essa parte aqui e pegar alguns itens, ele vai estar morto, tá? Então vamos subir aqui. E sim, eu estou com extrema dificuldade porque eu estou jogando com o teclado do computador, então se eu der algumas paredadas aí, infelizmente é por causa disso. Resident Evil 3, ele é um game, cara, que ele mudou muito a história de game. Por quê? Peraí, deixa eu só ver o som do game. Others, áudio, deixa eu abaixar um pouco aqui o áudio, deixa eu abaixar um bocadinho aqui o áudio, pronto. Aí, voltou. Bom, o Resident Evil 3 é um game que mudou muito a minha história de gamer. Por quê? Porque ele foi o jogo que mudou muita coisa na minha vida. Foi o primeiro jogo de survival horror que eu joguei na minha vida. É com ele que eu aprendi uma série de coisas. E foi com ele também que eu aprendi como sobreviver dentro de um jogo. Foi aí que nasceu a minha paixão por jogos de, no caso de survival horror. Vou levar só a metralhadora por enquanto, não vou precisar mais do que isso. E se eu não pegar a pistolinha? Oxi, pega aí, filho. Vida inteira você pegou, agora você não quer pegar? Vai. Foi um dos games que mais movimentou minha história de gamer. Eu só vi Resident Evil 2, eu ainda não encontrei uma versão de PC decente que não estivesse bugada de Resident Evil 2 pra gravar, tá? Mas eu ainda vou achar e vou trazer o gameplay pra vocês também. Pra vocês falarem, ah, mas Venom, você não gravou Resident Evil 2, como você gravou Resident Evil 3? Relaxa, eu vou gravar também, tá? Tranquilo. Escopeta, isso aqui que eu vou precisar. Eu vou levar umas balas também, vai. Beleza, partiu. Bora dar continuidade no gameplay. Resident Evil 3, como eu tava dizendo pra vocês, foi o game que mais movimentou minha história de gamer. Foi o primeiro jogo de survival horror que eu joguei no PlayStation 1, antes mesmo de jogar o Resident Evil 2. Ele veio junto com o meu console logo quando eu comprei. Eu nem sabia o que era. Pra ser bem sincero, eu morria de medo. Quando eu só vi esse jogo a primeira vez, eu tive muita dificuldade, porque eu não conhecia nada dele. E eu demorei coisa de um mês pra salvar esse jogo. Era muito tempo pra um game. Quando eu acostumei também a jogar, ele começou a diminuir o tempo. Praticamente que drasticamente ele diminuiu o tempo. Eu comecei demorando coisa de 12 a 13 horas pra salvar esse jogo. No final, quando eu ainda tinha PlayStation 1, eu demorava coisa de 40, 50 minutos pra salvar. Já conhecendo os caminhos e todos os atalhos, eu, pra ser bem sincero, não lembro de quase todos os atalhos. Eu lembro onde se encontram alguns files, tá? Não todos, é bem difícil eu lembrar de todos. Tem zumbi pro outro lado, tá? Por isso que eu tô vindo por aqui. Eu ainda me lembro dessa parte. Como não quero gastar bala, né? Então eu vou por aqui. Por ter muita dificuldade, antes de qualquer coisa, deixa eu equipar isso aqui. Aí, beleza. Tranquilo. E eu diminuí muito o tempo dele pela metade. Só vou fazer esse caminho aqui porque eu pego uma shotgun ali embaixo. Por isso que eu não peguei lá no inventário aquela hora. Esse jogo ele dá umas bugadinhas de vez em quando.
né, dos bichos ficarem parados na parede, como aconteceu com esse aí agora. É pipoco pra todo mundo. Desce lá embaixo, vai ter mais um. Vou descer correndo aqui. Não. Se contenha, filho. Beleza. Aqui eu vou pegar o fluido do isqueiro, que eu havia falado pra vocês. Esse isqueiro que é muito usado no rework de Resident Evil 1, né? E a shotgun que eu falei pra vocês. Então eu já evitei pegar uma shotgun. Então vou usando as balas que eu encontrar pelo caminho. Se eu encontrar, beleza. Se eu não encontrar, fazer o que acontece. É do game. Vou dar um combine aqui, recarregar minha arma. Beleza, tranquilo. Bora pro gameplay de novo. Olha lá, as travadinhas na parede que eu disse pra vocês. Bom, se eu for por aqui, eu vou pra aquele lugar que eu falei pra vocês, mas eu vou por aqui. Aqui tem algumas ervas. Um monte de praxe. Eu vou salvar ele logo no início aqui, a hora que eu encontrar, pra dar continuidade em outros dias, né, claro. Fazer uma série um pouco maior. Nossa, ai, que delícia, cara. Pra ficar uma série um pouco maior, não muito grande, é claro, que acaba se tornando chato, né? Você jogar um jogo sempre e criar o mesmo conteúdo referente à mesma coisa. Eu não dei uma pesquisada um pouco maior ainda, tá? Mas eu vou pesquisar pra já pra trazer na segunda parte a data em que foi lançado, como foi projetado, apesar de eu saber, né? Resident Evil 3, tá? Pra quem não sabe, ele era para ser um exclusivo, né, de PlayStation. De acordo com os contratos feitos pela própria Capcom com a Sony. Porém, o que acontece? A Sony, por ter feito isso, ela obrigou, né, no caso, a Capcom a lançar um jogo sequenciado. Resident Evil 3, o Nemesis, no caso, não era para ele ser um jogo de PlayStation, era pra ele ser somente se chamar Resident Evil. Opa, tá fechado. Somente se chamar Resident Evil Nemesis. E o 3 era pra ser outra coisa, totalmente diferente. Porém, né? É perceptível que não pode ser. Vou pegar minha shotgun. Aqui, tô equipado, beleza. Pra cá, aqui eu vou subir, pegar as duas arminhas que estão lá em cima e pegar meu mapa aqui também, ó. É sempre bom você ter um mapa do local onde você tá. Tá certo que ele vai abrindo, mas é sempre bom você ter um mapa, porque assim você não se perde tanto. Apesar de eu conhecer o game inteiro, lembrar do jogo inteiro ainda, eu costumo pegar os mapas, essas coisas. Facilita muito o gameplay. Isso é pra todos os games que você for jogar. Pega sempre o mapa. Não acha que você é o Superman, o Chuck Norris, o Rambo, seja lá quem você admira. Pega o mapa, cara. Evita se perder, evita ficar perdido, evita se estressar com o jogo. Não vale a pena, muitas vezes não vale a pena. Você acaba se estressando com besteira. Beleza? Todo mundo já sabe porque eu peguei a shotgun. Aqui na frente tem dois zumbis. Eu vou andar na direção deles. Vou parar, mirar pro alto e cavalo. E o outro também. Beleza, vou voltar de volta pra pistolinha. E vambora. Aqui eu vou entrar, vai ter, se não me engano, vai ter um zumbi na parte de cima e dois na parte de baixo. E vai aparecer o Brad Vickers correndo. É, aquele mesmo safado de Resident Evil 1 que saiu com o helicóptero e não quis salvar ninguém. Teoricamente ele é o cara mais escroto da série Resident Evil, porque ele corre de todo mundo. Vamos, Jill, sua linda. Isso aí, vamos pro próximo. Deita ele ali. Eu tô gastando bala porque eu vou encontrar muito durante o caminho, então não vai fazer falta. Levanta. Pronto, mais um tiro. Ó, essa porta aqui, ó, ela também abre mais pra frente. Logo quando você pegar o crank pra abrir o posto de gasolina, você vai encontrar outro crank que é usado nessa porta aí, tá? Se você não sabia, agora você já sabe. Você pode voltar e você vai pegar algumas balas de lançador de granada, essas coisas. É bom, às vezes ajuda contra o Nemesis, não nessa parte, mas na outra, quando ele tem muitos tentáculos. A bala ácida ajuda bastante. Vou deixar rolar pra cima.
Eu tô precisando de ajudar o Brad aqui, mas eu não vou ajudar ele não. Deixa ele virar, gasta as balas dele sozinho. Jill, the police aren't trained for this kind of situation. What could they do? Listen, he's coming for us. We're both gonna die. What are you saying? You'll see. He's after STARS members. There's no escape. Aí ele menciona sobre o Nemesis está perseguindo ele, tá? Sobre o monstro que está perseguindo eles, todos os membros do STARS. Ele fazia parte dos STARS, por isso ele está sendo perseguido, tá? E tá, isso não é spoiler nem nada do game. Ele vai ser o primeiro cara a morrer, tá? Não sabe, agora já sabe, então não reclama da orelha do tio. Ele vai ser o primeiro cara a morrer. Beleza, 23 balas, depois eu jogo isso dentro de um baú. Vou pegar o isqueiro aqui na frente. Já vou deixar ele combinado com o fluido e vou abrir essa porta aqui. Não preciso me preocupar tanto com as coisas, como eu falei pra vocês. Esse jogo ele tá no modo fácil, então eu vou ter bastante recursos até o final do game. Mais uma porta. Vou sair lá atrás daquela porta que eu não ia abrir. Agora aquele monstro, aquele cara que morreu aqui, ele vai estar vivo, tá? Deixa eu ver quantas balas eu tenho. Tá carregado? Não. Deixa eu já deixar carregado já. Mas eu já mato ele também, nessa hora que eu voltar aqui. Aí sim, eu só vou voltar nessa parte pra pegar as coisas pra mostrar pra vocês, tá? Se dependesse da minha gameplay mesmo, do modo que eu jogo, eu não voltaria. Morre. Não voltaria porque seria perda de tempo, tá? Então eu vou passar diretão que dá mais no lucro. Vou sentido da delegacia, que é mais fácil. Assim, eu tenho um save lá, né? Não que eu queira cortar o gameplay logo de cara. É pra cá, tá? Essas paredes, mano. Puta. Esse game aqui, apesar de parecer foto, ó, vocês podem ver que ele foi... É praticamente que tudo foto. Tudo elemental, todas as telas e tal, essas coisinhas assim. É tudo foto. Por isso que o game parecia extremamente bonito pra época que foi lançado. Entendeu? Ele era um jogo que tinha um gráfico, nossa, muito bom. Pra época era muito bom. Isso agradava muita gente, né? Tipo, fazia, nossa, pô, os gráficos do PlayStation 1. Foi o que chamou a atenção literalmente pra gente. Aqui, ó, vou mostrar um pouquinho pra vocês. Eu não faço isso. Tô... Só você vir pra trás aqui, ó. Aí você... Pronto. Resolvemos o problema do que tinha pra resolver. Ainda ficam alguns zumbis em pé. Mas nada que você não consiga resolver. Tenho 5 balas de chat. Eu vou gastar essas balas aqui. Dentro do RPD eu pego mais. Bora. É só esperar. Vem pra frente. Dá um tiro. Corta, dá outro tiro. Bora. Ó. Passa direto, tá? Não pega essas ervas vermelhas. Você quase não vai usar elas. Aqui tem um file, uma foto, tá? Você vai passar por essa sala. Vocês vão ver ela. Eu vou citar ela pra vocês no game mais pra frente, tá? Onde acontece essa cena aí, então se preparem. Vou apontar pra vocês as fotos de todos os locais do game. Do mesma forma que eu peguei a foto da torre do relógio, sim, vocês sabem que é onde você enfrenta o Nemesis de uma vez. Opa. Lá vocês enfrentam o Nemesis uma vez, então também quando eu chegar lá eu vou mostrar a foto do local pra vocês, até porque vocês pegam. Beleza? Quem manda a cordinha que prende a porta, não sei qual a necessidade disso, mas tudo bem, né? Aqui tem cachorro.
Eu não sei se eu espero ou se eu vou pra cima. Vou pra cima, vai, vem cá. Opa. É, eu vou deixar combinado que vai ser. Vou pegar. É, vai com ela, né? Eles não vêm, eles são filhos da puta. Opa, deu uma queda no quadro. Esses cachorros são teoricamente fracos. Ele não vai conseguir me atacar, ele vai morrer antes. Vai morrer antes, tá? É, como eu falei pra vocês, eu vou deixar lá dentro do Raycon Police Department. Eu poderia salvar aqui, mas não vou. Vou salvar lá. Se não me engano, aqui eu posso salvar, sim, porque eu enfrento o Nemesis nesse corredor. É, sim, eu tô spoilando o game inteiro pra vocês, né? Desculpa. Ah, é isso mesmo. Deixa eu guardar. Tá. Vou guardar essa erva. Vou guardar isso aqui que eu não vou usar. Ah, eu vou guardar o isqueiro, que eu não uso mais o isqueiro agora, só mais lá pra frente. Opa, vou tirar isso daqui também. Só, falou. Beleza, eu vou deixar esses dois negocinhos aí. Quando eu voltar pra cá mais pra frente eu pego. Até porque eu vou precisar pra fazer bala de Magnum. A tão sonhada bala de Magnum. Vou ensinar vocês a fazer a bala de Magnum com esses produtinhos bizarros aí. Tá, beleza. Agora eu vou pra cá. Vou abrir a porta. Vamos direto para o Raycon Police Department. Eu vou ver se consigo dar o juke no Nemesis. Tá? E pegar o cartão do Brad pra ser mais rápido. Mas eu creio eu que eu vou entrar direto. Não vou enfrentar ele na primeira vez, não. Poderia até enfrentar, com certeza que eu ganharia alguma coisa, mas eu não peguei nada pra enfrentar ele. Então provavelmente eu só vou pegar o cartão do Brad e vazar. E eis a cena. Jill! Brad! We've got a... Eu posso enfrentar ele como eu posso entrar. Eu tenho essa opção. Fight with the monster, enter the police station. Vou colocar como fight with the monster. Aí eu corro dele aqui. Vem. Pego o cartão do Brad. Opa. Ele é muito cuzão, velho. Aí, já. Opa. Sai daí, Jill. Beleza, aí eu entro. Tranquilo. Ai, ai. Agora ele vai ficar espancando a porta porque não conseguiu entrar. Óbvio, normal. Ele sempre faz isso. Entendeu? Ah, não vou poder sair, ó. It's the dangerous to the open door. É muito perigoso abrir a porta. Aqui eu tenho três ervas, eu não vou pegar agora porque é desnecessário, tá? Tá, vamos mostrar pra vocês aqui, ó. O que você vê em check, tá? Vai olhar. Olhou? Tranquilão, vai falar, aí você vai tirar o cartãozinho do Brad, beleza? Lá em cima você acha sim o cartão da Jill, mas pelo do Brad tá mais perto, então se torna mais rápido. Ó, aqui tem uma bala, tem balas de Beretta, se você precisar, claro. E aqui é onde eu vou salvar o game, eu vou pegar o mapa do Police Station, tá? Beleza, essa parte, o mapa da primeira parte tá aqui. Então, pessoal, meu gameplay ele fica por aqui, beleza? Claro que o mais rápido possível eu trarei a segunda parte, foi como eu falei pra vocês. Eu vou estudar um pouco mais sobre o game, coisas que eu não lembro mais. E vou trazer mais umas informações um pouco nerds sobre tudo o que acontece dentro do Resident Evil, pra que vocês saibam o que é Resident Evil. Entendeu?
muita gente joga, muita gente acha que, ah, pá, que não sei o quê. E não conhece, não entende o game, entendeu? E isso acaba dificultando a gameplay de vocês até. Não é legal. Entendeu? Se eu não me engano, tinha um Inkribble aqui. Não, eu vou ter que buscar ali mesmo. Bom, vou ali pegar o Inkribble e já volto. Opa, tá trancado. Eita. É, eu vou acabar estendendo um pouco mais o gameplay. Enquanto isso, vocês vão apreciando aí. Aqui tem alguns zumbis. Eu posso simplesmente passar direto se eu quiser. Eu não preciso matar ninguém. É só esperar um pouco, eles são meio burros. Eu posso passar direto. Não vão interferir em quase nada. Pra mim, eu posso passar e ir embora. Óbvio que depois, quando eu começar a fugir do Nemesis dentro do Raycon Policy Department, vai dificultar um pouco o game. Ó, o código daqui, se eu não me engano, foi aquele código que a gente viu lá atrás. Pera aí, deixa eu conseguir tentar nele primeiro. Se ele não tiver fechado. Aí, é isso mesmo, o código daqui é aquele que a gente viu lá no começo, ó. 4, 3, 1, 2. Aí abriu, vou pegar uma chave, que é a chave da... lá de cima da sala do Dublin Key. Quando eu recebo a mensagem do Carlos, é, tem outro personagem pra se jogar em Resident Evil 3. Claro, vocês já sabiam. Quem nunca jogou esse jogo, baixa. Tá. Vai gostar muito, não vai se arrepender. É um dos jogos olds, hoje, old school, mais venerados. Eu não sei se eu mato esses zumbis aqui, eu simplesmente faço... Vou matar ele. Aqui tem mais, ó. Ah, não. Não, aqui não. Desculpa. É no 2 que tem. Aqui no 2 tem erva. Agora sim eu vou gravar o joguinho pra vocês, tá? Desculpa. Vou mostrar pra vocês onde tá o file secreto da Rebecca. Que tá no Resident Evil 3. Aqui termina. Aqui é onde a gente pega a roupa secreta com... no caso, com o Leon e com a Claire, no Resident Evil 2. Aqui é onde eu revelo as fotos, tá? Pra quem não sabe. Eu volto aqui daqui a pouco. Bom. Eu vou pegar o Incredible aqui pra gravar. Pode ser assim mesmo. Depois eu acerto o inventário. Antes da próxima, do início da próxima gravação. Eu vou lá e mudo meu inventário inteiro. Então é isso aí, pessoal. Nosso gameplay termina por aqui. Nós da NTS agradecemos a preferência de vocês e saibam que teremos gameplays divertidos e o nosso, claro, nosso estudo sobre o esportes. A nossa série vai começar logo ao término do International Wild Card. Eu pretendo falar de alguns jogadores pros e a vida deles, claro, a rotina deles, o que levou eles a serem jogadores. Pretendo começar pelo RTT, até porque ele teve uma história bem bonita, né? Que o avô dele influenciou muito ele e eu acho isso legal. E eu pedi até a autorização pra ele, ainda não obtive a resposta, espero que ele tenha, pra quem conhece, tá? Tipo, pá, manda esse vídeo lá pra ele, pede pra ele assistir, pra ele dar essa autorização pra mim, pra que eu possa falar um pouco sobre ele, tá? Então é isso, pessoal. Minha gameplay fica por aqui. Até o próximo episódio, que provavelmente será na terça-feira. Tchau!